nome é Leandra Sampaio e hoje eu vou ensinar como se faz uma slime com creme de barbear. Esse é o creme de barbear que a gente vai usar. Vai precisar de um pote, uma colher. Você pode usar glitter se você quiser. Eu quero usar glitter. Tinta, cola e sabão líquido. Gente, eu vou dar uma pausa no vídeo. Quando estiver pronta a slime, eu mostro pra vocês. Tchau!